Eu sei, o Git, ele realmente é difícil. E no vídeo de hoje eu vou te mostrar o que você precisa para sobreviver nesse mundo. E aí, meus queridos, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje nós vamos falar sobre Git e GitHub. Bom, o Git, ele é uma ferramenta para você fazer versionamento de código. E geralmente os desenvolvedores é que tem mais contato com isso, ou quem trabalha com DevOps, enfim, que trabalha nesse meio de desenvolvimento. No meu caso, na verdade, não é o meu caso, né? Cara, eu sou um merda, meu irmão. Eu trabalho com suporte, então não tem nada a ver com Git ou GitHub. Mas recentemente eu participei de um projeto de DevOps dentro da empresa onde eu trabalho e aprendi um pouco sobre como funciona esse ciclo de desenvolvimento. E eu quero mostrar para você algumas das coisas que você pode fazer e te dar aí um guia da sobrevivência do GitHub. Tá preparado? Então senta o dedo no like aqui e comenta alguma sugestão de vídeo, tá bom? Bora para a parte prática. Então vamos lá, galera. Bom, primeira coisa que você precisa saber. O GitHub, ele é um site onde você pode colocar um código. Então, fez um código em Python, um código em Shell Script, você coloca seu código lá, certo? Com o GitHub, por trás, a gente usa uma ferramenta chamada Git para controlar o que está no GitHub. Então, o Git, ele é um versionador de código. Isso quer dizer o quê? Que você pode ter uma versão de código. Quando você vai para uma outra versão, se essa versão deu problema, é só você voltar para outra. Tem várias vantagens em utilizar isso. E uma das grandes vantagens de utilizar o Git e outros versionadores é usar branches para você fazer um desenvolvimento de software mais distribuído entre outros desenvolvedores. Então, imagina que você tem 20 desenvolvedores editando o mesmo código. Isso pode ser bastante ruim, porque um cara pode estar editando o código do outro, enfim, pode dar um monte de problema. Então, o que a gente faz? A gente pega o código, cria uma nova branch, que é onde você vai trabalhar, você faz todas as modificações nessa linha aqui, que não vai afetar o que está lá no código em produção. E quando você terminar a sua branch, você abre uma pull request, que é uma request para pegar esse código e colocar dentro do código principal. Dessa forma, os 20 desenvolvedores podem ter 20 branches diferentes e eles fazerem requisições para colocar esse código lá dentro. E aí a gente consegue pegar um pouco do código de cada um e começar a montar o código principal do software. Isso é o básico do Git, né? Que é você trabalhar em branch e utilizar esse tipo de pull request. Então, eu vou te mostrar o basicão, o guia de sobrevivência do Git agora. Então, a primeira coisa, você precisa, obviamente, de uma conta no GitHub. Então, vai no github.com, cria uma conta. Depois de criar uma conta, a primeira coisa que a gente vai fazer é criar um repositório, que é onde a gente vai colocar o nosso código. Então, eu vou fazer o seguinte: mais new repository. Tá? E a gente coloca um nome aleatório aí, por exemplo, vídeo YouTube Matheus, tá? E eu vou colocar aqui como private, justamente para ele não ficar exposto. Depois eu vou deletar esse repositório. Aqui eu posso selecionar se ele já vai criar um gitignore ou não. E o gitignore é um arquivo que vai basicamente dizer o que que você quer ignorar na hora de fazer um push. Então, se você tem um arquivo de credenciais e você não quer colocar ele no repositório, você coloca ele dentro do gitignore. E aí você coloca aqui uma licença também, Apache, MIT, sei lá, o que você quiser. E dá um create repository. Depois de criar o repositório, né, ele vai estar aqui com o seu nome e essa aqui é a URL do repositório, beleza? Aí o que que você pode fazer? Você vem aqui em clone download e você pode clonar esse repositório tanto por SSH quanto por HTTPS. E o que que isso quer dizer? Quando você clona por HTTPS, sempre que você fizer uma modificação, você tem que colocar um usuário e senha. Se você usar o SSH, é só você ter uma chave, a sua chave pública importada aqui no GitHub, que você consegue fazer pushes sem precisar digitar a senha. Então, eu vou mostrar um exemplo para vocês. Eu vou aqui no meu perfil e eu vou em Settings. Eu vou aqui em SSH e Deep Keys. E aqui tem as chaves que eu estou utilizando. Então, por exemplo, eu poderia criar um novo usuário e desse novo usuário colocar a minha chave lá. Nesse caso aqui, eu vou simplesmente gerar um novo par de chaves. Não, na verdade eu vou criar um novo usuário, tá? Então eu vou botar aqui um sudo add user João, tá? Deixa eu colocar aqui a senha do sudo. Vou colocar uma nova senha para o João. Beleza, aí eu dou um sujoão, coloco o usuário, eu estou dentro do João aqui, beleza? Ó, vou entrar aqui em, deixa eu ver, mkdir projeto, ou melhor, nem vou entrar. Tô aqui no home do João, beleza? Eu vou criar um par de chaves SSH, então SSH keygen. Se você não manja nada de SSH, veja meu vídeo de servidores Linux onde eu falo sobre chaves SSH. Tá super explicado e detalhado lá para que serve cada uma delas.
Quando eu rodo SSH keygen, ele cria aqui um diretório oculto chamado .ssh. Se eu entrar nesse diretório, eu tenho uma chave privada e uma chave pública. Se eu der um cat aqui no irsa.pub, essa aqui é minha chave pública. Basicamente, o que eu vou fazer é pegar essa chave pública e importar no GitHub. E aí eu posso fazer pushes com o usuário João diretamente lá, sem precisar mudar nada, sem precisar colocar o usuário e senha. Então eu vou aqui em new ssh aqui, coloco aqui coloco qual que é a chave pública, coloco aqui o título e dou um add. Confirmar minha senha e beleza, adicionou aqui a chave do João, tá? Botou aqui, ó, never use it. Agora eu vou voltar aqui no meu perfil, aliás, no meu repositório. Vou pegar o novo repositório que eu criei, vou selecionar aqui o clone or download e vou botar para usar SSH. Eu acho muito melhor justamente porque a gente não precisa ficar colocando usuário e senha para cada modificação. Então vou dar um git espaço clone espaço a URL. E ele vai pegar aquele repositório e vai colar aqui. Ó. Então não precisei autenticar para nada, para clonar. E já criou o repositório vídeo Matheus. Então se eu botar aqui um CD vídeo Matheus, eu entro já no repositório. É uma coisa interessante, para você usar o Git, obviamente, você tem que instalar a linha de comando Git, e é por ele que a gente vai fazer basicamente tudo. Então se você der um ls aqui dentro, você vê que ele já pegou o arquivo license, que é o único arquivo que está aqui no repositório, certo? Aí beleza, imagina que nesse repositório então é onde você e o seu time vão trabalhar e fazer as modificações. Então vamos dizer que eu vou começar então a modificar isso. Se você olhar aqui em branch, ele tem sempre uma branch master. A master é o código máximo e é o código em produção, o código mais estável possível. Esse é o código que vai ser geralmente entregue para o cliente. Então a gente tem que fazer todo um processo para garantir que o código que vai chegar na master não é um código xixi lento que vai quebrar tudo. Certo? Então a gente cria uma nova branch, que é a branch de desenvolvimento. Então imagina que eu vou trabalhar numa future de login, eu vou criar uma parte de autenticação. Eu preciso criar uma branch que relaciona com esse nome. Então seria mais ou menos o seguinte, git checkout, que é para mudar de branch pela linha de comando. Então se eu der um git status, ó, ele fala que ele está na branch master, certo? Então eu vou dar um git checkout para mudar. Eu vou dar um -b, o -b ele já vai criar caso ela não exista. E aí eu coloco qual branch que eu vou estar utilizando. Nesse caso, vou colocar aqui autenticação MFA, que é para multifactor. Aí beleza, ele já criou a branch e já modificou. Então se eu der um git status, ele fala que ele está na branch autenticação MFA. Ou seja, tudo que eu fizer de modificação agora, ele vai estar numa branch, não vai aparecer lá na master. E aí só quando eu criar uma pull request que ele vai pegar isso aqui, a master, e vai tentar colocar no código da master. O que está na branch que eu criei, ele vai tentar colocar no código da master. Então beleza, aqui eu estou na branch autenticação MFA e beleza. Aí imagina que eu criei lá um monte de arquivo SSH. File, aí criei lá uns 5 arquivos .sh. Beleza? São vários scripts. Aí está aqui as minhas modificações. Se eu der um git status, ele fala o seguinte, olha, tem 5 arquivos novos aqui e esses arquivos eles não estão lá no repositório. O que tu quer fazer com eles? Né? Então, para colocar esses arquivos na minha branch, eu preciso dar um git add ponto. E o git add ponto, ele adiciona tudo. Tudo que pode ser adicionado, ele adiciona. Então, você dá um git status e agora adicionou esses arquivos, que fica meio que num cache. Agora eu preciso pegar o que está no cache e comitar isso. Comitar é basicamente deixar ele pronto para colocar no repositório. Então eu vou dar um git commit e aí no commit eu tenho que escrever o que eu fiz, daí eu coloco lá formulário de autenticação MFA OAuth token, beleza, aí comitei. E claro, eu tenho que configurar aqui a minha conta, né? Então você precisa ter um usuário lá no GitHub para você fazer isso. Nesse caso, ele está pegando a chave SSH, mas ele precisa de um usuário atrelado a essa chave SSH, que no caso é o Matheus. O Matheus, o usuário Matheus do GitHub, tem a chave SSH do João. Então, o João pode fazer pushes lá. Então, seria mais ou menos o seguinte, ó, git conf global, e aí eu coloco as informações. Então, vou colocar aqui o meu e-mail. Então, vai ser o quê? matheusmiller@github.com. Tá? E aí vamos colocar um username aqui. Então, vamos botar aqui um username.
Matheus Miller. Vamos ver agora. Vou dar um commit. Beleza, comitou. Sem nenhum problema. Então agora eu preciso pegar o que eu comitei e jogar para lá. Eu comitei tudo na branch que eu tô trabalhando, que é a autenticação MFA. Então eu preciso fazer um push e colocar nessa branch, tá? Então vai ser o seguinte. Git push origin. E eu coloco a branch. Então o origin é esse repositório aqui. Então quando eu fazer um push, ele vai pegar tudo que foi comitado, vai jogar para o origin, que é um atalho, ou como é que eu posso dizer? Ele é um nome que é criado quando você clona, mas eu poderia colocar qualquer nome, poderia colocar o nome café. Só que quando você clona ele por padrão, ele chama de origin, tá? Então é o nome desse repositório. Coloca nesse repositório, na branch, a autenticação MFA, que ela não existe. Então ele vai criar essa branch. Comitou e criou. Então se eu for aqui agora, olha que apareceu para mim. Autenticação MFA less than a minute ago. Se eu for aqui em branch, deixa eu atualizar isso aqui. Se eu for aqui em branch, agora ele tem duas branches aqui, certo? E aqui ele já sugere para mim. Vamos fazer um compare e fazer uma pull request. A pull request é quando você tem uma branch com um código e você pega e abre uma requisição para colocar esse código na master. Então é uma forma de você garantir que o código vai chegar lá de forma estável. Então qual que é a boa prática? Você criou uma branch, modificou o seu código, tá? Fez o push, e aí essa branch, você vai abrir uma pull request e você pega essa pull request e manda para alguém analisar. E aí só depois de alguém analisar a pull request, ele faz o merge, que é pegar o que está na pull request e jogar para a master. Então olha só, se eu entrar aqui no repositório, ele não tem nada, ó, ele está com license aqui ainda, só isso. Então eu vou aqui em compare pull request, certo? Então ele vai verificar se está tudo certo, se não tem nenhuma inconsistência, se tiver tudo certo ele vai dar um able to merge. Aí eu posso geralmente descrever aqui, ah, fiz tal coisa, fiz assim, assado. Escrevo o que eu fiz. E aí eu dou um create pull request. Quando eu dou um create pull request, ele cria uma URL aqui em cima, ó. Um. Então depois de criar isso, geralmente a boa prática é pegar esse link e mandar para algum colega para ele revisar. Geralmente um colega mais sênior que pode revisar o seu código e ver se você fez alguma besteira. Por quê? Se você olhar aqui em commits, ele mostra o que você fez de diferente e os arquivos que foram modificados e o que tem dentro de cada um deles. Então você consegue ver todas as modificações que foram feitas aqui antes de fazer o merge. Mas ainda assim, depois de abrir a pull request, se você olhar no repositório, não tem nada aqui. E tem uma pull request aberta. Então o que o cara vai fazer? Ele vai clicar aqui na pull request, ele vai revisar o seu código e se tiver tudo certo, ele dá um merge pull request. Dá um confirm merge. Depois de fazer o merge, significa que ele pegou o código que estava na pull request e colocou na master. Então ele aprovou. Depois de criar isso aqui, essa branch ela já não serve mais para nada, porque eu já fiz o merge do código. Então eu posso clicar aqui já em delete branch. Ele já deleta a branch. Se eu for no código agora, eu tenho os meus arquivos aqui .sh. Então, o básico é criar um repositório, saber autenticar, você vai usar o HTTP ou SSH, que é a chave, tá? E saber criar branches e pull requests. Eu acho que isso aqui é essencial, essa visão de como funciona isso, de você ter uma branch, criar uma pull request, mandar para alguém revisar, fazer o merge do código. Eu acho que esse é o fluxo básico que você tem que entender do GitHub e do Git, beleza? Então, se ajudou esse vídeo, deixe seu like, deixe seu comentário, qualquer dúvida comenta aí e tamo junto, valeu, tchau!